verdade, que lindo. Minha amiga, que testemunho, que ficou com ele? Não, eu vou mandar ele vir me buscar agora. Ai, que lindo, vou dormir com ele. Amiga, tô bêbada. Nossa, gente, só que amanhã tem mais, cara. Você vai mesmo, amigo? Lógico que eu vou. O Leozinho falou que vai ter que ficar camarote lá amanhã. Então tá, então vou te esperar, vou te ligar. Tá, liga que agora eu vou lá. Você vai lá, como você tem que comprar e vem que eu vou te ligar, hein? Tá, vou pro meu quarto. Vou dormir também, tá, amiga? Beijo, tchau. Beijo, tchau. Ai, que noite. Muito boa. Ai, Ana. Olha. Que isso? Nossa, quanto tempo. Há uma chama queimando no teu coração. E se incomoda o teu viver. As lágrimas nos olhos não podem mais conter. Nessa hora a vida parece não ter sentido. Os pensamentos voam em várias direções. Mas ouça o que eu vou.